Fala nação, chego trazendo uma ótima notícia, mas antes deixa seu like e ativa o sininho e se inscreva no canal para mais notícias do nosso Mengão. Cuiabá x Flamengo deve registrar marca histórica da Arena Pantanal pelo Brasileirão. Mais de 30 mil ingressos já foram vendidos. O Flamengo encara o Cuiabá neste sábado, 08, na Arena Pantanal, pela 31ª rodada do Campeonato Brasileiro. Para o confronto, mais de 30 mil ingressos já foram vendidos antecipadamente, e a expectativa é de que a partida registre o maior público presente na praça esportiva na história da Série A do Brasileirão, que atualmente tem o recorde de 33.050. Vale destacar, inclusive, que todos os três setores da Arena Pantanal destinados à torcida do Flamengo estarão ocupados neste sábado, 08, visto que os ingressos para os rubro-negros estão esgotados. Agora, portanto, restam apenas bilhetes para os torcedores do Cuiabá, que também prometem lotar a praça esportiva para empurrar o time em busca da primeira vitória diante do mais querido. Para o confronto, o Flamengo utilizará o time alternativo, por conta da proximidade do primeiro jogo da final da Copa do Brasil. Os atletas titulares permaneceram no Rio de Janeiro e treinarão no sábado, 08, e no domingo, 09, no CTinho do Urubu, sob o comando técnico de Dorival Júnior. Cuiabá x Flamengo será realizado a partir das 19 horas, horário de Brasília, na Arena Pantanal, neste sábado 8 a confronto, válido pela 31ª rodada do Campeonato Brasileiro. Deixa aqui embaixo nos comentários o que vocês achou.